Hoje é papila. Hoje é papila. Hoje é papila. É papila. Hoje é papila. É papila. Passinho. Hoje é papila. A dança, a dancinha, a dancinha. Cada um no seu passinho. Show, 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 show. Mais uma daí, hein? Olha, tá bom? A vontade, hein? É a nova. Confira no Spotify. Olha o gatinho.